Tá vendo aí? Agora é só fazer o posto, é bem simples. Agora tá todo relaxado, tomando café na minha caneca, ainda mais, né? Tá bonito isso, mas tudo bem. Vamos observar. Ó, o posto é quando você faz... Ô, pessoal, desculpa, não tinha visto vocês não, a gente tá tão concentrado aqui. Bem-vindos à Unidade 7, compartilhando informações. Esse é o tema 38, apresentando a pesquisa, um pôster. Olha só, eu tava conversando com ele a respeito do pôster. Uma vez ou outra, uns alunos me perguntam, professor, o que é um pôster? Um pôster é aquele banner acadêmico, conhecido como banner acadêmico, tá? É um retângulo, em formato de retângulo, grande, feito de lona. Eu vou botar até uma foto para vocês verem. É em formato de lona, tá certo? Geralmente impresso em papel ou em lona, de forma digital, tá? E aí, nele, você tem o mesmo artigo científico, só que resumido. Não tão resumido quanto o slide, nem também tão complexo quanto o artigo. Ele serve para eventos, né? Para você expor o seu material no evento e as pessoas lerem. É igual um post de cinema, né? Que você lê as informações, vê as imagens. É quase a mesma coisa, porque o post científico vai ter uma ordem, né? O post científico ele vai ter introdução, é um texto, agora sim é texto. Vai ter um objetivo, vai ter uma metodologia. O post ainda vai ter os resultados e as conclusões. Professor, é a mesma coisa do artigo. É, só que de uma forma mais sintética, né? É como se fosse um resumo, só que separado por partes e de uma forma mais expandida. Existe um resumo expandido, né? Mas seria como se fosse um resumão de uma forma mais didática, mais aprofundada. Eu posso citar alguns autores e no final eu devo fazer pelo menos umas 3-4 referências que eu utilizei no post. Eu tenho que jogar as referências da mesma forma do slide. Então tenham cuidado. O post é muito simples. Você imprime, ele geralmente é 90x1 em 20, 90x1. Depende do seu orçamento, ele pode variar de R$30, R$80, depende também da gráfica que imprima o pôster acadêmico. Em eventos, o pôster ele tem que ser autoexplicativo, porque nem sempre você vai ficar ao lado dele explicando. O slide sim, você vai passar, alguém vai passar para você, ou você vai passar e você vai explicar. O pôster nem sempre você vai parar para explicar. O pôster, você deixa o pôster ali, né? Nenhum evento científico, as pessoas vão passar, vão olhar as figuras, pode ter imagem, né? Vão olhar as fotos, as referências, vão ler o seu pôster e se interessar pela pesquisa. Vai que apareça alguém, né, querendo saber como foi essa pesquisa ou como está sendo, até porque o pôster pode ser também desenvolvido em uma pesquisa que está se encaminhando em desenvolvimento, tá certo? Aqui na escola, no Centro de Excelência Ribaldo Mendonça, a gente desenvolve muitos pôsteres para um evento que a Universidade Federal de Sergipe promove todo ano, chamado CienArte. Esse pôster ou banner acadêmico, ele serve para fazer uma comunicação do seu trabalho, né? Só que geralmente é uma comunicação que você não precisa estar ali explicando o seu trabalho, porque ele é autoexplicativo por si só. Claro que não vai ser com informações tão profundas quanto o artigo científico, mas também não vão ser tópicos tão rasos quanto o slide que precisa da intervenção da pessoa explicando, tá certo? Agora, na hora de explicar, a gente tem que ter uma forma de explicar e não ficar nervoso. É isso que eu vou mostrar para vocês no próximo tema, o tema número 39. A gente fica por aqui, eu aguardo vocês. Eu quero ver um post bem bonito, viu? Até mais!